Estamos chegando aqui numa praça muito bacana aqui em Campos, Campos dos Goytacazes, estado do Rio de Janeiro. É a Praça de São Salvador. Eita! Praça de São Salvador, gente! Olha isso aqui, é bonito, hein? Vocês vão ver uma praça muito bacana aqui. E de presente dessa praça você vai ter a imagem de uma igreja, uma catedral espetacular. Que é a Catedral de São Salvador. Então vamos ver. Vou virar aqui para você ver de Já tem frente. aqui na frente já uma parte dela, tá vendo? Um chafariz que no momento não tá ligado, e aqui está ela, ó. De frente para você, ó. Vamos ver melhor daqui a pouquinho. Vamos entrar nessa rua esquerda. Ali também tem outra Outra aí, torre. é. É. A gente vai entrar aqui nesse local muito bacana aqui de Campos. Você nota que Campos tem muita bicicleta, muita moto, né? Porque é tudo reto aqui baixinho. Olha aí, Catedral de São Salvador, tem ali um busto também ali. De um soldado, né? É, olha aí que bacana aí. Uma estátua. Uma estátua. Ok? Catedral de São Salvador, na cidade de Campos dos Goytacazes. No detalhe para você, vejam. Tem umas estátuas ali na, né, na À frente. sacada, na frente da igreja, no alto. Muito linda, Se você muito entrar aqui linda. à esquerda, ó, eu consigo filmar ela bem de frente. Vamos Entra aí. tentar? Vamos Aí a lá. gente roda a praça de Catedral de novo. São Salvador, uma obra de arte aqui na cidade de Campos. Chega bem para o cantinho de cá para dar. Catedral de Santíssimo Salvador é o que está na placa. Isso. Olha aí de frente como ela é Nossa, vê bacana. aqui, tenta filmar lá dentro, vê se dá para ver. Deu. Pode andar mais um pouco. Anda mais um pouco, estou pegando a grade. Aí. Ficou escuro, então não deu mais. Olha aí, Catedral do Santíssimo Salvador, aqui no centro de Campos, que é uma obra de arte impressionante. A praça é linda também, tá? Vamos rodar novamente a praça. Então, você está vendo tudo aqui na cidade de Campos, neste momento. Não só a catedral, como também essa área aqui, enorme, bacana. Agora, Você quer mostrar aquele comércio? vamos reto aqui Quer? para a gente mostrar de lá, passar esse trecho aqui. Isso. Em vez de entrar à esquerda, agora vamos reto. Ah, Isso. sim. Então, Olha pera aí, lá. aqui é uma área bem bonita de Campos, onde tem prédios maravilhosos, e tem essa catedral, tem essa praça. Acho que ali é aquela beira-rio, tipo uma beira-rio. Então vamos. Aqui o trecho aqui da praça que você não tinha visto. Você quer que retorna ou? Não? Sim. Catedral de São Salvador. Gostou? Muito Gostei bonito, hein? demais. Muito bonita realmente, hein? Tem ali um shopping, ó. Aqui ao lado, ó. Olha lá. Beleza. Tudo muito bacana aqui. E essa catedral, nós viemos já com ela já pronta para ser mostrada na nossa lista aqui de locais que a gente ia mostrar. Olha, a Catedral de São Salvador, tá vendo? Estava aqui na nossa relação de locais para E mostrar quem aqui na cidade de Campos. Olha aí. Então, missão cumprida. A gente está esperando o sinal abriu. E a gente vai mostrando vamos aqui mais da cidade de Campos. conhecer mais um ponto aqui.